Programa Visão Espírita. Apoio. Livraria Espírita Guilom Ribeiro. Há 50 anos divulgando o livro e a doutrina espírita. O Programa Visão Espírita pede licença para entrar no seu lar e levar-lhe uma mensagem de fé, de otimismo e de esperança. O Programa Visão Espírita recebe hoje a visita do companheiro Edgar Tão, Divulgador do Espiritismo, conferencista, dedicado à causa que leva o conhecimento do Espiritismo em várias frentes. Edgar, seja bem-vindo. Muito obrigado, André. A conversa com Edgar hoje é de um tema do dia a dia, porque nós iremos falar de Jesus, mas vamos conversar sobre um momento crucial da caminhada de Jesus e que tem a ver em muito. Com as festividades, as comemorações, as realizações da Páscoa. Edgar, o que é Páscoa? André, amigos participantes do programa Visão Espírita, a Páscoa é a celebração de uma festividade religiosa, originalmente de tradição judaica. A Páscoa, na verdade, resgata a memória da libertação do povo judeu, do povo hebraico, portanto, do jugo escravizante e do domínio egípcio. Então, a Páscoa, originalmente, como uma, como uma festividade religiosa judaica, traz à memória a libertação desse povo que durante 400 anos. Sofreu escravizado sob o domínio egípcio. Quando então Moisés acaba libertando o povo hebreu rumo à terra de Canaã, a terra prometida com a travessia do Mar Vermelho, a Páscoa Judaica, então há dois momentos eh, especiais, particulares. Um refere-se ao uso do sangue do cordeiro. Para que durante aquela chamada décima praga do Egito, o sangue sinalizasse que ali residia, naquela casa, uma família hebraica, portanto, o anjo da morte não haveria de ferir mortalmente o primogênito da família, essa é uma primeira lembrança, e a segunda, finalmente, a libertação do povo da escravidão egípcia. Prezado telespectador, se quiser consultar, isto está em Êxodo 12, 13, 14, êxodo 20, de 1 a 21, nós vamos ter as narrativas desta história contada, apresentada por Moisés, sobre a convivência, sobre a liberdade do povo hebreu, do julgo do domínio egípcio. Porém, Edgar, esse fato histórico que vem muito antes da vinda de Jesus Sim. tem a ver com Moisés, tem a ver com os Dez Mandamentos, Sim. tem a ver com a religião judaica, né, que professa até hoje esta comemoração em datas muito próximas. E nós chegamos então num momento em que esta história. Vai ao encontro de uma outra história que divide a humanidade, Sem que é a vinda de Jesus. Em que momento essa história? Em que momento há esse encontro? É, é importante frisar que a Páscoa originalmente é de fato uma festividade judaica que só mais tarde, com a chegada de Jesus, ela é incorporada no calendário de festividades cristãs. Há de se recordar que quando Jesus entra em Jerusalém para o que mais tarde seria a experiência do seu martírio, do seu Calvário, da chamada paixão de Cristo, celebra-se em Jerusalém esta Páscoa judaica original. Jesus entra em Jerusalém montado no seu burrico com as festividades pascais em andamento. Jesus, aliás, reúne-se naquele evento extraordinário de profundos ensinamentos da última ceia, com os seus doze amigos que formavam o colegiado íntimo de seus discípulos apóstolos, na primeira noite de celebração da festividade judaica. Portanto, é nesse. nesse é, é, Conjunto de expressividades populares, que Jesus aproveita o ensejo para reunir os seus discípulos e, por ocorrência desses eventos todos, que culminarão mais tarde com a traição de Judas, a captura de Jesus junto aos hebreus, particularmente os doutores das, da lei, os fariseus. Depois ele passa por todo o processo de julgamento, uh, o seu martírio, a sua paixão, crucificação, morte e ressurreição. Todos esses acontecimentos se passam nos três dias das, da celebração das festividades pascais judaicas. O cristianismo, então, aproveita esses eventos celebrativos. Da Páscoa Judaica, incorpora-os de alguma forma na, na celebração da chamada Páscoa Cristã, que antes de tudo resgata também a memória do padecimento de Jesus, da submissão do Cordeiro de Deus à imolação em remissão aos pecados da humanidade. Na Páscoa Judaica, que vai a 1440 anos antes de Cristo, antes de Cristo. Né? Ela começa com a saída, com a liberdade. É o um momento que vai se comemorar a liberdade do povo hebreu. Alguns historiadores também colocam como a vinda e a comemoração pelos dez mandamentos trazidos por Moisés. Então, você tem isto. Ali você está, nós estamos lidando com uma questão de comemorações de um povo que estava sendo libertado de um jugo egípcio. Sim. Nós vamos encontrar o mesmo povo, 1440 anos depois, sob um jugo romano. No entanto, eles estão fazendo uma comemoração, né? estão em festividades. E, é, e esta situação de Jesus. Marca junto com a história deste povo o que, que ocorre então é isso que nós precisamos refletir, porque você que está nos assistindo e você está assistindo o programa Visão Espírita. E nós espíritas somos cristãos, temos os ensinos de Jesus na nossa essência moral, na nossa religiosidade e também como a nossa religião. E é importante para nós extrairmos desta vivência do Cristo lições muito profundas de vida eterna, que é a proposta e o diálogo de hoje. Então, o que, que ocorre? Toda esta Páscoa começa com a entrada de Jesus em Jerusalém, Jerusalém que é um dia festivo, e isso já chama a atenção de todo mundo. E depois disso nós vamos ter a ceia. Fale-nos um pouco sobre esta ceia, porque ela tem lições muito valiosas. A ceia, a, ulti, a chamada última ceia, é um dos acontecimentos mais expressivos em toda a vida de Jesus, porque ele reúne os doze amigos para adverti-los da sua futura Partida às zonas espirituais. Portanto, ele reúne os amigos para avisá-los sobre a sua morte. E Jesus aproveita essa reunião para deixar ensinamentos que ficaram eternizados em, ta, em cada criatura humana, a começar as lições de humildade que ele apresenta. Naquela passagem belíssima que ficou conhecida como o lavapés, onde Jesus humildemente se utiliza de um jarro com água perfumada e vai lavando os pés de cada um dos discípulos. Pedro, a princípio, se recusa a ter os pés limpos por Jesus, ele que antes se cinge de uma toalha. Se coloca numa postura de servo, de escravo, porque aquela vestimenta, aquela toalha que ele se usa para cingir-se, era uma vestimenta que os escravos usavam para servir os seus senhores. E Jesus se coloca naquela posição como servo de todos. E aquilo gera alguma inquietação, André e amigos, porque é, os discípulos não podiam. Se colocar uh, uh, com uma, uma, um olhar de que Jesus era escravo ou era um servidor de todos, quando na verdade era exatamente essa mensagem que ele gostaria de passar. Então, Jesus é o servidor de todos, afirmando mesmo que aquele que quiser ser o maior seja, antes ele, portanto, o servidor de todos, tal qual o próprio filho do homem, que não veio para ser. Servido, mas veio para servir. Nessa, nessa mesma última ceia, Jesus se utiliza dessa ocasião para anunciar aos amigos que ele haveria de ser traído por um deles. O que gera um momento de profunda perplexidade, de inquietação e preocupação, porque não se esperava isso. De que um dos seus companheiros pudesse mesmo, ousadamente, pudesse trair a figura de Jesus. Judas Iscariotes, que lá se encontrava, dissimulando naquele momento a sua própria inquietação, era o único que já sabia, porque ele já tinha confabulado com os senhores do Sinédrio. Para a captura de Judas no Monte das Oliveiras, que se daria em poucas horas. Então, todos os acontecimentos da última ceia prenunciam a paixão de Cristo, a sua despedida, as suas últimas orientações aos discípulos que se veriam sozinhos, em pleno testemunho dos ensinamentos. Que Jesus ali particularmente delegava a cada um deles na mensagem de propagação da sua doutrina de amor. Então Jesus confabula também com cada um deles, anuncia ali também a negação de Pedro, que a princípio se revolta, porque ele não, não é, é, apresentava em si mesmo qualquer predisposição a negar o Mestre Jesus. Ou seja, Jesus ali vaticina o comportamento de vários amigos, demonstrando as suas fragilidades, demonstrando as suas imperfeições, mas em momento algum ele despreza a devoção, o cuidado, sobretudo mais tarde, depois desses funestos e dolorosos acontecimentos da sua paixão, crucificação e morte, ele critica. Ou amaldiçoa uh, qualquer um dos seus amigos, muito pelo contrário. Ele compreende a participação de todos como elementos que contribuíram nas culminâncias do seu ensino maior, que se destacaria na chamada ressurreição por parte dos católicos, mas como uma declaração de imortalidade da criatura perante. Deus. Tem um outro significado nessa ceia muito forte, Sim. o significado da partilha, do pão. É verdade. Como é que nós podemos, porque às vezes o nosso telespectador, Edgar, e é, é sempre bom reafirmar, ele fala, o que, que o espírita pensa disto, né? Qual é o, como é que eles, o que, que eles acham? O que que ele... Como é que eles entendem? E você já está dando resposta de como nós entendemos de como nós vemos toda essa trajetória, todos esses momentos que marcam muito a passagem de Jesus e fazem para toda a humanidade ocidental Sim. importante isto, é importante né? Frisar, frisar porque a um lado existe uma boa parte de, de população deste planeta que ainda pode ter os ensinos que Jesus traz de um por outros emissários dos céus, mas ainda tem um certo distanciamento do que é Jesus. Aliás, o próprio povo que o recebeu ainda. Não o aceita como Messias. Como né? Messias. É. Como nós podemos explicar esta essa esta partilha, o pão, o vinho? Como é que é isso? Nós devemos recordar que aquelas expressões culminantes do transe doloroso que Jesus experimentaria, elas são carregadas de muito simbolismo. Jesus sempre se utilizou de elementos simbólicos importantes, porque a religião, de uma certa forma, ela é permeada por estes elementos simbólicos que traduzem lições, que traduzem ensinamentos, que traduzem pensamentos muito é, oportunos e diria mesmo necessários para a compreensão daqueles atos, daquelas atitudes que aparentemente muitas vezes podem ser até consideradas estranhas. Jesus na Última ceia comunga o compartilhamento, a divisão do pão e do vinho. Né? Estes dois elementos, inclusive, eles são igualmente simbólicos e têm profunda representatividade na liturgia católica, não é? Jesus ali diz para os seus discípulos depois de partilhar o pão entre todos eles, dizendo: "Este aqui é o meu corpo". Comei do meu corpo e tomai o vinho que é do meu sangue, fazendo essa analogia de que ele estaria presente em todos nas questões mais comezinhas do dia a dia cotidiano, do dia a dia de todos nós, das nossas uh, passagens, das mais simples. Ele diz, portanto, que. Na divisão do pão e na divisão do vinho, ele estaria presente como sendo representados nesses movimentos uh, simbólicos, nestes movimentos ritualísticos, como alguém que os acompanharia da espiritualidade em todas as circunstâncias que eles haveriam de experimentar. E é bem verdade que isso é trazido para o catolicismo como um elemento muito simbólico, muito forte, onde a eucaristia, inclusive, é vista e sentida pelos católicos como a absorção da presença de Cristo através da nutrição, do alimento, da subsistência que todos nós precisamos ter. Baseado é, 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 na, na comida, não é? Do nosso, do nosso dia a dia. Então, Jesus carrega de simbolismo aí também. Para nós espíritas, nós vemos nesse movimento também uma expressão dessas mesmas características simbólicas, entretanto, sem, sem considerarmos que no pão e no vinho há a, há, a, a, a figura de Cristo. Eu diria até materializada, consubstanciada nesses dois elementos uh, ali particularizados por Ele e pelos discípulos. Em seguida a isto, pre prevendo todo o desafio, todo a luta, né? Todo o Calvário. Né? A gente sempre pensa, né? Quem é traído não sabe o que vai acontecer, Jesus sabia tudo que, pelo qual ele passaria e sabia também o papel que cada um desempenharia para a humanidade ao longo do tempo. Né? O que acontece naqueles momentos com Jesus transcende o próprio momento. Tem lições ali que nós ainda iremos entender em outros tempos. Mas ele se retira para orar. Ele vai orar e convida alguns apóstolos para participar com ele. Também existe uma lição importante que faz parte desse, dessas etapas que vão acontecendo. Quais são elas? Não há uma, um momento da passagem de Jesus que não seja ele um manancial de ensinamento. Todas as passagens de Cristo nos seus evangelhos, anotadas pelos evangelistas, são expressivas e profundas lições que ele deixa para a humanidade. Portanto, todo instante com Jesus é instante de aprendizado, é instante de crescimento, é instante de reflexão. Após Jesus comungar com os amigos, as suas também inquietações. Lembremos disso, não é? Jesus experimentaria ali transes muito dolorosos e ele, evidentemente, se mostrava um, com certo fulgor nos olhos, que ele não apresentava em outras ocasiões. Parecia que Jesus estava ainda mais intensamente ligado com as zonas superiores da vida e, portanto, em função disso, ele convida três dos seus amigos íntimos, três dos seus apóstolos, Simão, Pedro, João e Tiago, a irem com ele ao Monte das Oliveiras. Era lá que normalmente Jesus se recolhia para a prece. Ele se sentia mais à vontade no recolhimento da natureza e ele regularmente gostava de fazer isso. E Jesus os convida... Diz a eles que vai se recolher para a prece, entretanto, pede a eles o mesmo cuidado. Orai e vigiai, para não entrar em tentação. Jesus se recolhe e vai fazer a prece. Quando ele volta, entretanto, os três estão dormindo, eles pegam no sono, estão cochilando. Jesus os adverte uma vez. Não conseguiste velar comigo durante uma hora? Demonstrando que Jesus estava em prece durante pelo menos esse tempo. Né? E os amigos, então, recebendo essa advertência de Jesus, ele mais uma vez informa para eles se manterem em vigilância, em oração. Ele retorna e eles mais uma vez dormem. Ali Jesus começaria a experimentar a solidão que ele experimentou durante todo o calvário, durante toda a paixão. Porque ele leva os amigos para que eles pudessem de alguma sorte também apoiá-lo em prece, apoiá-lo em oração. Jesus auria das forças do alto, a os elementos que o fortaleceriam ainda mais para suportar toda aquela penosa carga de testemunho doloroso, embora fiel ao extremo que ele experimentaria. E lamentavelmente, mais uma vez, os amigos demonstram a sua fragilidade, a sua fraqueza. E ele ali inicia, portanto, a experiência da solidão em todo esse processo. Interessante é, que a fragilidade nos acompanha. É, é da nossa pouca fé, é da nossa insegurança. Que talvez o nosso telespectador esteja nos assistindo e, e entendamos os desafios, as dores, as angústias, as tristezas, o que Jesus passou por nós, às vezes nós não somos capazes de passar por nós mesmos. Muitos abandonam a dor no meio do desafio pelo sofrimento, por tudo que ela causa. A nossa proposta com esse programa de Páscoa é trazer um Jesus vivo, tirando daquele momento de dor um aprendizado maravilhoso para que esta imagem que fique não é do mar, não é a da crucificação mas que fique uma Páscoa diferente para todos nós que é um Jesus vivo e que vai ressurgir disto tudo mais forte mais fortalecido dando mostra para você e para mim para todos nós para edgar que vamos em um momento iremos vencer mas edgar é... Continuando nesta reflexão, o tempo urge, o tempo passa. Sim, pois é. Vamos fazer um resumo, vamos fazer uma considerações para o nosso telespectador sobre a visão espírita da Páscoa. Talvez a grande mensagem deixada por Jesus aos espíritas, portanto, que promove um olhar espírita diante da da sua do seu julgamento, da sua crucificação e da respectiva morte e ressurreição, seja a mensagem da imortalidade. Jesus matando a morte, porque é isso que ele faz, não é? Jesus vence a morte quando se apresenta vivo, descrucificado para as criaturas humanas. O Espírita, portanto, deve identificar ali. Os elementos indispensáveis na superação das nossas imperfeições, que são inúmeras, das nossas dificuldades, que muitas vezes nos crucificam também ao avanço, ao progresso, ao aprendizado, e muitas vezes impedindo, não raro, que nós continuemos buscando o melhor em nós mesmos. Essa sua mensagem de trazer Jesus descrucificado. Faz com que nós o vejamos aqui e agora como grande companheiro de nossas existências. Tirando Jesus da cruz, o que nós fazemos é trazê-lo como um amigo, como um confidente, como um professor, como um terapeuta, como um médico, como um irmão acima de tudo e de todas as horas. Portanto, a doutrina espírita, muito embora respeitando profundamente. O simbolismo e a celebração das festividades pascais, reconhece que a mensagem crística essencial é o grande hino da imortalidade e do exercício permanente em superarmos as nossas próprias tormentas íntimas. Vencendo as dificuldades que nós temos em nós mesmos e que o mundo naturalmente tem nos apresentado por força das circunstâncias provacionais e expiatórias. Jesus continua sendo crucificado por muitos, ainda hoje. Pessoas que conhecem a sua história, pessoas que entram em contato com seus ensinos, mas ainda assim ignora-os por completo. Esses continuam crucificando Jesus. Da nossa parte, o que nós temos que fazer é tirá-lo da cruz, deixando-o vivo em espírito e em verdade no nosso cotidiano. O programa Visão Espírita divide uma outra reflexão que no nosso encerramento sobre a Páscoa. Nós estamos ávidos por planejar inúmeras coisas para a Páscoa. Estamos ávidos pela organização da refeição, ávido pelo encontro familiar. Tudo isto é devido, é de direito, é essencial e também é a presença de Jesus. Nos nossos ambientes. Mas quando for lembrar-se efetivamente da Páscoa e for assistir todos os programas de TV que porventura venham a passar para mostrar este momento, faça algo adicional. Permita que Jesus se sente do seu lado, na sua casa, no seu sofá, na sua cadeira, para assistir o programa com você. Provavelmente a sua face irá correr uma lágrima, e esta lágrima irá cascatear pelo teu rosto, porque sentar-se ao lado de Jesus é grandioso, é belo, é bom e faz muito bem. Lembre-se de sentar-se com Jesus para ter uma boa e agradável Páscoa.